Deus não coloca nada à toa no nosso caminho. Tem sempre um propósito por trás de cada fase, cada situação, cada pessoa, cada experiência. Deus sabe de todas as coisas. Às vezes vai doer, vai machucar, mas vai ensinar. Vai passar e coisas boas vão acontecer. Quanto mais você confiar em Deus, quanto mais você acreditar que Ele tem o melhor para você e trabalhar nesse propósito, mais você vai ser feliz. Só vive o propósito quem suporta o processo. Então, aguente firme lutando. E quando menos você esperar, as bênçãos vão chegar na sua vida de maneira abundante.